Olá, tudo bom? Hoje eu trouxe uma receita incrível. Ela é muito versátil, serve bem de lanche da tarde, serve bem de almoço ou jantar, dependendo das suas necessidades, e até mesmo de café da manhã. Você vai amar com certeza. É uma receita baixa em carboidratos, super rica em fibras, rica em gorduras saudáveis, anti-inflamatória, dá muita saciedade, bem proteica. Você vai amar com certeza. Ela vai te ajudar a emagrecer e controlar o açúcar do sangue. Muito gostosa, super temperada. Fica até o final que você não vai querer perder. E se você adora receita fácil, rápida, saudável, você vai amar o canal. Aproveita, se inscreve. Lembra de ativar o sininho para receber as notificações. Eu tenho de novo todos os dias. Você vai amar com certeza. Aproveita também, dá um pulinho no Instagram, me segue por lá, que eu tenho outros vídeos, dicas, novidades. E é o mesmo nome aqui do canal, @nutricionista, Patrícia Leite também. Vamos começar nessa delícia. Lembra que ingredientes com a quantidade e informação nutricional ficam sempre aqui embaixo na descrição. Então, vou fazer aqui primeiro uma misturinha com algumas sementes que trazem muitos benefícios para a nossa saúde. A gente sabe que as sementes são super alimentos, né? Tem aqui no canal uma playlist de super sementes para nossa saúde, onde eu botei lá vários vídeos que eu já gravei falando de sementes diferentes, porque elas realmente são muito pequenininhas, são muito crocantes, são deliciosas, mas trazem muitos benefícios para nossa saúde. A primeira delas aqui que eu vou utilizar é a semente de abóbora, gente, super rica em magnésio, excelente para a saúde, muito rica em vitamina E, em gorduras saudáveis, riquíssima em fibras. Então ela ajuda no trânsito intestinal, ajuda na saciedade, ajuda a diminuir o índice glicêmico da refeição. Vou acrescentar aqui também o meu gergelim, que é uma semente que muitas pessoas não utilizam mais no dia a dia por não ter criatividade, né? É uma semente super saborosa, riquíssima em cálcio, uma das fontes de cálcio não lácteas mais poderosas que a gente tem, muito rica em vitamina E também, muito rica em fibras, ajuda muito na saciedade, ajuda muito na umectação das fezes, a melhorar o trânsito intestinal, então ajuda a diminuir também aquele aspecto de barriga inchada, sabe? Aquela barriga, quando as fezes estão paradas por muito tempo, você fica com muitos gases, aquela distensão abdominal, ela ajuda muito nesse sentido também. Outra sementinha que eu vou acrescentar aqui é a semente de girassol. Parei para explicar ela a parte, porque muitas pessoas me perguntam, Patrícia, semente de girassol é para passarinho, a semente de girassol é dura. Tem que ser descascada, tá, gente? Aquela que vende com a casca por fora, a gente realmente deixa para o passarinho, para os bichinhos, mas ela é muito dura para a gente. Então a gente utiliza ela descascada, mesmo descascada, ela é super rica em fibras. Muito rica em vitamina E, rica em magnésio também. A gente sabe dos benefícios do magnésio para o sono, para humor, né? Ansiedade, diminuir a ansiedade, para construção da massa muscular. Também tem um vídeo aqui no canal falando sobre isso. Vou deixar aqui embaixo na descrição para você. A essas sementes que eu tenho aqui maravilhosas, vou fazer uma misturinha nelas aqui. Eu vou dar uma temperada. Então eu vou acrescentar aqui um pouco de cúrcuma, isso vai deixar elas ainda mais anti-inflamatórias e com sabor maravilhoso. A cúrcuma se beneficia muito da piperina que está aqui na pimenta do reino para a biodisponibilidade dela, além de ajudar a temperar mais ainda. Eu tenho vídeos aqui no canal falando mais sobre isso, vou deixar aqui embaixo para você na descrição. Vou acrescentar aqui também um pouquinho de páprica. Eu estou utilizando a páprica doce, mas se você quiser utilizar a páprica picante, páprica defumada, dá certo também. A páprica é fonte natural de beta-caroteno, né? Ela vem do pimentão vermelho, então ela traz muito desses carotenoides e um potente papel antioxidante. E vou colocar aqui um pouquinho de sal, bem pouquinho, só para dar uma leve temperadinha. Agora que a gente misturou isso tudo, eu vou começar a nossa montagem aqui para você já entender no que essa receita deliciosa vai se transformar. Olha, então eu peguei aqui minha frigideira, untei com azeite, tá frio, tá? Tá tudo frio. Eu gosto desse pincel aqui porque ele é de silicone, então ele deixa untar sem ficar muito babado, assim, muito molhado de azeite. Tem um link aqui para te mostrar onde você pode comprar, se você quiser, vou deixar aqui embaixo na descrição. E aqui tá o nosso mix de sementes, então eu vou colocar aqui, dando aquela boa espalhada para cobrir o fundo da nossa frigideira. Você viu, né? Te mostrei que tá tudo frio aqui. Ainda é isso mesmo. Então, vamos dar uma boa misturada aqui. E me conta quais são as sementinhas que você mais gosta de usar aí no dia a dia. Agora, por cima dessas nossas sementes, eu vou acrescentar o meu ovo. Só que eu vou bater ele aqui um pouquinho antes com o sal que sobrou. Um pouquinho sal mesmo. Grudou um pouquinho aqui. Vou dar uma furadinha e uma leve batida, que aí depois eu vou acrescentar esses ovos por cima aqui do nosso dessas nossas sementes. Então, eu vou dar uma misturada aqui e vou colocando depois suavemente com uma colher para evitar que bagunce muito. Ó, eu já vou te mostrar. Então, já bati aqui, aí eu venho com a minha colherzinha e vou colocando assim por cima, ó, aos poucos,
Tá tudo frio ainda. Ó. Devagar, para não tirar essa beleza aqui e para que essas sementes depois fiquem torradinhas. Vai ficar bem gostoso isso. Então, vou acrescentando aqui, distribuindo o ovo, porque se eu não fizer assim, depois eu não cubro, né, a frigideira toda também. E aí isso é chato. Então, ó, coloquei aqui. Aqui mais um pouquinho. Aqui também. Aqui faltou. Aqui. Aí agora eu vou ligar no fogo baixo, porque eu não quero que ela torre muito torradona. Então vou botar no fogo baixo, que ainda falta o ingrediente. Vou tampar, que isso agiliza o processo. E daqui a pouquinho eu volto pra gente botar o último ingrediente pra ficar uma delícia. Peraí. Enquanto o nosso queijinho derrete, quero só te falar rapidinho de uma novidade que eu preparei. Um material para quem quer controlar o açúcar do sangue e controlar o diabetes. São mais de 100 cardápios, mais de 500 receitas, análise de mais de 300 alimentos e muitas dicas e informações sobre o diabetes. Vou deixar aqui embaixo na descrição para você o link. Ou você pode acessar direto controletotaldodiabetes.com.br. Gente, o cheiro já tá maravilhoso e já tá ficando lindo, né? Ainda não tá 100% cozido, você tá vendo? Mas eu vou botar aqui agora, ó, umas fatias de queijo. Pra ficar ainda mais gostoso. Quebrou aqui um queijinho, mas não faz mal. Até porque ele vai derreter, né? Então vou colocar ele aqui. Vou virar ele aqui. Gente, ó. É normal que fique um pouquinho pegado aqui embaixo por causa das sementes. Aí você vai fazendo assim, ó, pra ir soltando. E ó, olha que lindo. E olha que delicioso. Aí eu vou fazer o seguinte: vou tampar aqui. Só pra esse queijinho derreter. Daqui a pouco eu volto pra gente abrir no prato e experimentar. Pera aí. Olha, gente, o queijinho já derreteu, hein? Tô vendo aqui. Vou transferir então pro nosso prato para experimentar essa delícia. Claro que se você quiser botar outros recheios também dá certo. Me conta aí se você vai querer colocar de repente vegetais, um franguinho, um atum. Bota para mim aqui embaixo nos comentários. Vou cortar aqui agora pra gente ver como ficou por dentro. Faz aí que você vai amar com certeza. Faltou cortar aqui embaixo. Olha isso, gente. Olha que incrível, que delicioso. Me fala em que horário você vai comer essa delícia. Ai, gente, o cheirinho tá maravilhoso. Vou querer saber todas as suas dicas e detalhes. Como é que você vai fazer essa delícia? Vou adorar ver o seu comentário. Lembra de deixar curtida no vídeo. Vou adorar aqui saber que você curtiu. E de compartilhar, por quem sabe que vai gostar, por quem sabe que precisa. Vamos juntos ampliar essa corrente do bem. É isso que eu quero aqui com o canal. E agora sim. Gente. Sabe o que é melhor? A consistência, porque, claro que o sabor tá incrível, ele tá muito temperado. Mas o omelete normalmente é mole, assim, né? Meio macio, assim. E essa com as sementes fica com um crocantezinho no meio. A diferença de textura é muito agradável, muito interessante. Faz aí que você vai adorar. Até a próxima. Tchau, tchau.